Vanderlan, apaixonada. Sumido, né, Vanderlan? O que aconteceu? Você abandonou o Sertão em Festa? Seus regionais também sumiram, todo mundo. Mas nós vamos continuar de moda. Um abração pro meu amigo Vanderlan e toda a família. É isso aí, meus amigos. O programa Sertão em Festa está chegando ao seu final. Tá bom, mas a gente tem que partir, né? Amanhã nós estamos aqui de novo, se Deus quiser. Todo domingo um programa novo para você. E todo dia uma reprise. No meio-dia, uma da tarde, das 6 às 7 da manhã. Nós vamos fechar o programa de hoje. Eu quero primeiro agradecer todas as pessoas que tiveram em sintonia com a gente, curtindo o nosso programa. Fiquem todos com Deus, nós vamos na mesma paz. Mas nós vamos fechar o programa de hoje com muita alegria. Vamos reprisar aqui Osmani e Manito, Delmiro e Delmoz. Era uma farra aqui no programa, foi bom demais da conta. Um canta um pedacinho de uma música, outro canta outro. Então é pra vocês que tá aí ligadinho com a gente. Abraço, tchau, até semana que vem.